día, esta é Límia. Vivimos en Vigo. Estamos no Congreso de Medicinas Popular de Vilar de Perdices. Vindos da vizinha Galiza e de todo o país para mais um Congresso de Medicina Popular que marca o primeiro fim de semana de setembro da Agenda Cultural da Aldeia de Vilar de Perdices. Uma romaria onde se encontra palestras com os mais variados temas, lançamento de livros, comércio local, as plantas e as habituais consultas, ora seja leitura de mãos, leitura de cartas, de búzios, pedras, massagens e outros tratamentos. Uma oferta variada para todos os que se deslocaram à pacata aldeia fronteiriça. Uma aposta do município de Montalegre que começou há 30 anos. É mais uma daquelas realizações em que é muito identitária e marca uma etapa da vida e do desenvolvimento de Montalegre e toda a região de Barroso. É um acontecimento marcante, é um acontecimento que já se realiza há muitos anos, há mais de 30 anos que se vem realizando. E é um acontecimento que é alavanca ou promotora de progresso e de desenvolvimento. O desenvolvimento das regiões e todas as terras faz-se com os eventos que é possível criar e com o envolvimento que é possível assegurar por parte dos residentes na região ou na localidade onde as coisas aconteçam. E Vilar de Perdizes, nesse contexto, é um bom exemplo. As pessoas da terra empenham-se, têm vaidade no Congresso, têm vaidade no seu padre, no padre Fontes, que é o promotor de tudo isto, e agora também no seu padre, digamos, responsável pela orientação espiritual da paróquia, que é o padre Toquim. São ambos duas figuras muito, muito ligadas à realização deste Congresso. Obviamente que o padre Fontes é a alma e o coração e a cabeça e o tronco e os membros de toda esta grande realização, que, como disse, é promotora de desenvolvimento. É mais uma oportunidade para a região se afirmar externamente e, ao afirmar-se externamente, está a suscitar a curiosidade por parte daqueles que têm a oportunidade de ver ou ouvir falar do Congresso de Vilar de Perdizes, de Montalegre e de Barroso. É uma oportunidade para que as pessoas amanhã sintam atração ou curiosidade em vir cá, e ao virem cá, naturalmente, que estão a criar dinâmicas de desenvolvimento na região. E foram muitos os que marcaram presença, uns pela primeira vez, outros repetentes. É a primeira vez que eu venho cá e estou a gostar muito. Fui convidada pelo Padre Fontes e acho que é muito fixe. Sou um amigo do Padre Fontes porque casou os meus pais e é muito o nosso amigo. Temos que olhar para esta feira no sentido de ser um instrumento de promoção e divulgação daquilo que são saberes, experiências, conhecimentos muito específicos de uma determinada comunidade, neste caso particular de Vilar de Perdizes, das suas gentes, das suas pessoas, mas naturalmente dinamizados e exponenciados pelo Padre Fontes. E, portanto, é tentar perceber como é que determinadas iniciativas, neste caso ligadas sobretudo às medicinas alternativas, aos saberes tradicionais, a uma visão diferente da medicina tradicional, e perceber como é que estas iniciativas interagem com os territórios, com as pessoas, com as atividades, e como é que elas conseguem efetivamente melhorar, dar visibilidade aos territórios, mas também, sobretudo, criar novas atividades, criar novos fluxos de necessidades, isso neste caso fluxos de respostas, contribuindo para que uma determinada comunidade possa ver aqui não só reconhecido o seu saber e o seu conhecimento, mas também, de alguma forma, aproveitar para melhorar um bocadinho aquilo que são as economias locais, com o aluguer das habitações, com também a disponibilização de produtos tradicionais e produtos locais, da restauração, dos cafés, e, portanto, significa que durante estes dias, mas não só, esta localidade, esta freguesia, o concelho em geral, vivencia aqui um espaço que permite aumentar a sua visibilidade, mas sobretudo permite uma coisa muito importante, é aumentar a sua estima e a capacidade de gerar rendimentos para as suas populações. Acho que é bonito, engraçado. O Sr. Padre gosta muito destas brincadeiras e nós também gostamos muito do Sr. Padre porque é nosso vizinho, além que é o Sr. Santo André, Freguesia Santo André, Conselho de Montalegre. Não fui à consulta porque não necessito.
Se não ia. Ah, chazinho, cidreira, de qualquer. Na minha terra também há chás. Também. Chá, a gente arranca o chá, põe-no a secar e depois ferve e serve-se dele. E é bom para a saúde? É bom, é. É bom. Para qualquer intestino, para dor de cabeça, para tosse, para qualquer um problema da vida. Foi muito bonito e é bom cá para a região, mas isto tem tendência a acabar também, não é? Acho que noutros tempos havia muita gente, muito progresso, mas agora vejo pouca. Vim este ano, ano passado e no princípio. Depois, ao longo dos anos, não voltei cá. Está diferente? Está, muito. Da primeira vez que eu vim aqui, os primeiros anos que eu vim aqui, e agora noto uma diferença muito grande. Gostei muito. Daquilo que ela me botou no Taruá, foi muito bom. Muito, muito. Gostei e falou-me a verdade em algumas coisas, por isso gostei muito. Porque não deu, nunca a mesma coisa. Ontem eu ouvi na televisão e lembrou-me vir e vim. E gostei muito. Pronto, fui, ela fez-me uma coisa e eu adorei o que ela me disse. Bateu tudo certo o que ela me disse, por isso, boa satisfeita. Custou dar com isto, mas vou satisfeita. Algumas das intervenções que decorreram durante o fim de semana abordaram quais as cautelas a ter na utilização da medicina popular paralelamente com a medicina convencional. A construção social desta prática, desde a pré-história até aos dias de hoje, e Pedro Spano, quem foi? É um autor do século XIII e foi Papa português. Ele tem uma obra vasta de medicina, mas o livro concreto que eu vou aqui falar é O Tesouro dos Pobres, que era um tratado prático de medicina, que podia ser administrada pelo próprio doente, fazendo o seu autodiagnóstico e consultar o receituário e fazer a medicação, o medicamento e tomá-lo, como podia ser administrado pelos práticos, isto é, pelos médicos, pelos físicos, pelos curandeiros, endireitas, parteiras e outras pessoas dedicadas à medicina. Foi um convite da doutora Graça Martins, no sentido de eu explicar ou de contextualizar aquilo que nós fazíamos na Universidade de Coimbra, na Faculdade de Farmácia, com as interações entre as plantas e os medicamentos de casos clínicos reais. No fundo, é contextualizar o que é que interfere entre a medicina convencional e a medicina não convencional e que causa toxicidade ou que causa falhas terapêuticas. Portanto, integrar no século XXI o que é que nós andamos a fazer mal e o que é que eventualmente ainda temos que estudar e perceber para efetivamente poder usar os dois tipos de tratamentos. Há falta de percepção de que durante muitos anos nós usámos terapêutica não integrada nos sistemas nacionais de saúde, como temos hoje, e que ainda hoje é válida e é importante que seja feita, mas sempre que nós vamos utilizar outro tipo de tratamentos, temos que ter muito cuidado com o que se lhe é associado, porque existem situações em que os tratamentos podem ter efeito similar e aumenta essa toxicidade, outras situações em que um tratamento anula o outro e, portanto, o doente entra em falhas terapêuticas, o que é também muito grave, especialmente, por exemplo, doentes com cancro, tanto uma situação como a outra é extremamente problemática e é, no fundo, a ideia de que ambas as situações têm muita coisa válida, só que tem que ser muito bem feita e nós ainda hoje não temos essa informação porque os casos mais prementes, digamos, são recentes, porque há pouco tempo é que as pessoas começam a misturar nos países ditos civilizados esses dois tipos de tratamentos. Uma breve contextualização histórica daquilo que conduziu ao que é hoje a medicina popular, portanto desde os primórdios, desde os homens primitivos até hoje. E depois como é que esta construção social, de facto, é feita? É feita por intermédio das tradições, dos meios de comunicação social e, portanto, é feita por intermédio da socialização. Portanto, nós temos os nossos grupos de pertença, a família, os nossos grupos de amigos, os próprios mass media são agentes de socialização hoje em dia. Quem defenda que, de facto, que a existência dessas práticas tradicionais rurais a nível da medicina popular em contexto de cidade é sobrevivência, digamos assim, de práticas culturais que são trazidas por imigrantes rurais e que estão neste momento a habitar nas cidades. É todo este processo
em termos culturais, que depois conduz a que a medicina seja enraizada em termos culturais e que tivesse culminado naquilo que é hoje, de facto, a medicina popular, tal como a temos, não é? Designadamente aqui nesta região de Vilar de Perdizes. Apesar de ser conhecido por as energias positivas, houve algumas contrariedades em relação a anos anteriores. Opiniões diferentes ouviu a nossa reportagem. Este é o meu terceiro ano em Vilar de Perdizes e que é engraçadíssimo porque esta feira faz 30 anos, eu faço 3, é uma questão de zero. Gosto imenso, esta terra tem uma energia muito especial, gosto muito de vir aqui, já estou a ter clientes que vão-me repetindo de um ano para o outro, vêm à minha procura, o que é muito bom e espero estar cá para o ano que vem a fazer consultas. Mais um ano eu estou aqui em Vilar de Perdizes. É, que é uma localidade que eu adoro, sou sincera, independentemente que outras cidades possam alguma vez fazer congressos e feiras como esta, Vilar de Perdizes é Vilar de Perdizes. Este ano voltei, não devemos deixar morrer Vilar de Perdizes por muitos motivos. O primeiro é o local mais autóctono que nós temos, ou seja, aqui é que se vive o congresso. Independente que possamos fazer em Chaves ou em outra localidade aqui, Vilar de Perdizes é Vilar de Perdizes. Particularmente sou contra a ideia de quererem colocar o congresso em agosto. Agosto é a época dos imigrantes, das pessoas descansarem, irem para a praia. Porém, se há 30 anos fazemos isso, na primeira semana, é aí que nós temos que continuar. Claro que tudo na vida, há muita coisa que se pode melhorar, mas não podemos voltar atrás. E acho que ultimamente temos uma equipa boa, este grupo que gere Vilar de Perdizes agora, são todos amantes da sua terra e crentes neste evento. Acho que temos que melhorar para trazer mais expositores aqui, que eu notei esse ano uma certa frustração das pessoas ao chegarem e verem tão poucas estandes. Só que mudaram, puseram estandes lá fora e o recinto chefe, o recinto base, que é este, ficou um pouco vazio. Portanto, meu conselho, mais pessoas, centralizar tudo aqui e, claro, sente falta daquele grupo de teatro maravilhoso que todos os anos vem e que nos faz rir muito. Sente falta do Bruxo Galego, que eu adoro ele também. Ou seja, nós, na minha terra se diz que a equipa vencedora não se toca, não se mexe. E acho que mexeram aí numas coisinhas que nós temos que voltar a trazer o tradicional. No demais, quem vem a Vilar, vem porque ama Vilar, ama o esotérico, o oculto e as maravilhas de todas essas mesinhas, chás e pócimas que nós fazemos. O principal é que as pessoas venham, falem conosco e saiam, como você disse, o cameraman. Aquela senhora saiu com uma pica, porque nós temos que abrir os olhos das pessoas, dizer as verdades, mas também passar um pouco de fé, muita fé. Quem tiver hérnias da coluna ou assim, ajudar as pessoas, tratá-las do melhor que eu possa. E fazer massagens e endireitar a coluna às pessoas, deitar um emprasto às pessoas. Ao fim de 8 dias as pessoas ficam impecáveis. Quem tiver hérnias na coluna ou assim, portanto. Mas este ano não dá nem para uma pessoa trabalhar nem para nada. Que está muito podre, isto não aparece pessoal e nada. Não há hipótese. Pois, isto é mais para fazer reclamo, mas mesmo assim é que o povo nem cartões quer. O pessoal pensa que é tudo bruxo, fome de hoje todo. É isso mal. Está muito. Não. Que está tudo à moda do caralho. O pessoal vem muito desconfiado agora. O povo não acredita nisto. De antes acreditava, agora não. Ou será por causa do.
Também pode ser falta de dinheiro também, mas o pessoal está muito desacreditado isto. Muito, muito, muito. O espaço é só olhar, nem pergunto o que é que o pessoal está a fazer, nem coragem. Vou ter a certeza, isto está péssimo. Então, já vimos nós aqui 3 dias para ganhar 100 euros aqui a trabalhar e comer, e a despesa que o pessoal tem. Não dá para nada. Foi quanto eu ganhei este ano aqui, 100 euros. Pela primeira vez, uma experiência nova, uma experiência que é uma experiência, nada mais. Estava à espera de uma coisa melhor, estava à espera de mais público, mais animação. Teve, a nível de visitantes, muito fraco. Acho que a organização desta feira precisa de divulgá-la mais, precisa de fazer alguma coisa de novo. Uma experiência que não tenho intenções de repetir. Vamos lá ver. Anuncia que o Padre Fontes faça um milagre, como ele costuma fazer milagres. Vamos lá ver se ele faz algum milagre e eu para o ano voltarei. David Teixeira deixou o repto à juventude da aldeia para que possa haver continuidade e citamos: corremos o risco da parte mais natural deste evento se perder. E este evento não pode perder uma coisa que há muitos anos reclamamos, que é o espaço de excursão, o espaço de todos terem a palavra. E que as ervas sejam o centro desta feira. Infelizmente, os artesãos locais, aqueles que sabem ainda fazer o chás, começam a diminuir. Esperemos que esta juventude e a malta mais nova de Vilar de Perdizes saiba perpetuar estes saberes que ainda agora estávamos a conversar com a Isabel. E se não houver um esforço, corremos o risco da parte mais natural deste evento se perder. A 30ª edição do Congresso de Medicina Popular em Vilar de Perdizes, evento que animou a aldeia durante o fim de semana. Uma romaria onde os sabores e as tradições marcam uma forte presença de palestras, lançamento de livros, comércio local, as plantas, as consultas. Uma variedade de ofertas que existe há 30 anos.